A holding rural, portanto, sempre pressupõe uma primeira reunião, o um primeiro contato, buscado pelo interessado, seja os filhos, né, os netos, talvez o, o pai ou a mãe, que teve contato com aquele assunto e procura o profissional. Dentro dessa reunião, são levantadas informações sobre o negócio, o patrimônio e a família, a configuração, todo o contexto. Né, qual é o regime de bens? De que forma são explorados os imóveis? São imóveis próprios? São imóveis de terceiros? Qual é a atividade? É soja? É milho? Pecuária é de corte? Pecuária é de leite? É como se dá essa, essa, esse contexto familiar? Isso é fundamental. Depois de serem prospectadas essas informações, se solicitam alguns documentos: documentos pessoais, certidões de casamento, declaração do imposto de renda. Certidão dos imóveis rurais, declarações do ITR, para validar aquelas informações feitas na, levantadas na primeira reunião. Com base nisso, se é alinhado ao um objetivo. Qual que é o escopo daquela família? Qual é o principal objetivo? É organizar a sucessão, é planejamento tributário, é a governança corporativa, que foi tão bem falada ontem pelo professor Marcos Reis, pelo professor Lutero. Pelo professor Renato Buranello. Alinhado o objetivo, se constrói o contrato social, não é qualquer contrato social. Ele tem que estar alinhado àquele aquele escopo e tem que ser validado com todos os integrantes da família. Daí então passa o seguinte: o arquivamento do contrato social, geralmente na junta comercial, né? estamos aqui trabalhando dentro do contexto de sociedade limitada. Mas só o arquivamento, o registro não é suficiente, os imóveis ainda são. Juridicamente, das pessoas físicas. Muita gente ignora isso, acha que a holding é a, a mera chancela daquele contrato. E isso não é verdade, acaba trazendo problemas posteriores. Depois disso, paralelamente a isso, a inscrição no Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. E aí, então, chegamos ao requerimento da imunidade para a integralização daqueles imóveis, daquelas fazendas, sítios, chakras, e isso é feito perante a prefeitura, no município onde estão localizados aqueles bens. Até 2020, praticamente todas as prefeituras concediam essa imunidade. Seguindo o artigo 156, parágrafo 2 da Constituição Federal, que fala que não incidiria o TBI nessa transferência patrimonial, salvo algumas exceções. Com a certidão em mãos. O próximo passo: se dirigir ao cartório de registro de imóveis e requerer, portanto, o registro da integralização, já que o direito brasileiro exige o registro para que haja a transferência de propriedade do imóvel. Depois disso, seriam necessárias algumas atualizações cadastrais. Uma das grandes particularidades da holding rural é lidar sobremaneira com imóveis rurais sujeitos a uma série de cadastros. Diferentemente do imóvel urbano. Você tem o número da matrícula, você tem o cadastro no INCRA, você tem o antigo NIRF, hoje nominado de SIB, você tem o cadastro no SICAR, tudo isso precisa ser atualizado, regularizado. Um dos últimos passos nessa fase inicial: o cadastramento perante a Secretaria da Fazenda, com a geração da inscrição estadual, já que essa holding vai comercializar produtos. Agropecuários. Essa seria, então, o ciclo de nascimento da holding rural. Nasce, portanto, essa estrutura societária. E tu...